sem a outra câmera de cima porque acabou a bateria, ela tá aqui carregando. E nós estamos agora em Mucajaí. Imagens aéreas. Quem dera eu tivesse um drone. A gente ia pegando uma multa agora. E é mesmo. Olha, eu aí, não prestei atenção no pardal, nem no limite de velocidade. Vinha com 90 e alguma coisa, sendo que o limite era 80. Olha aí, ó, a gente ia pegando uma multa. Tem que prestar muita atenção. Se não fosse meu copiloto me tirando atenção, tem que sair por cima, né? Crianças, saiam da sala. Teu boga! Saiam mesmo. A culpa é minha mesmo, eu não prestei atenção. Tá aí a charmosa cidade de Mucajaí, onde todos os anos tem a encenação Paixão de Cristo. Paixão de Cristo que os católicos realizam, né? Tem uma pedra por ali que é o local de fazer, o cenário todo. Isso mesmo. Semana Santa, se tiver nada pra fazer, pode chegar aí, Mucajaí. Você vai encontrar o espetáculo aí em céu aberto. É isso mesmo, Semana Santa. Esse ano, quer dizer, ano que vem, né? Esse ano já foi. Esse ano teve? Teve não. Por causa da pandemia, né? É. É, esse ano não teve, por causa da pandemia. Talvez ano que vem. Vai fazer de novo. Eu acho que é aquele negócio melhor na frente, viu? Bora ver. Tá solto, pô, tem que parafusar aquele negócio lá. Agora, como é que parafusa aquele negócio lá que tem um negócio em cima do... Eu acho que o parafuso é prisioneiro. É o quê? Prisioneiro. Aí tem que comprar uma... Tem que soltar ele, então. Tem que soltar ele. Pagar a fiança. Aí tu tem que comprar uma colinha assim da Loctite. Aí tu passa nele, aí bota duas polcas, aí vai prender ele, depois tira uma das polcas. Aí essa colinha vai colar ele lá, ele vai... Aí precisa dar o nome, prisioneiro. Então aí, ó, imagens da ponte sobre o rio Mucajaí. Eu acho uma escada, né? É famoso por ter muita piranha. A galera vai pescar aí e arriscado aí perder um dedo por causa disso. Tem mais pardal? Só lá na frente. Perto do posto, né? É. E aí, motora? Agora tem um momento de, ó, acho que houve algum acidente aqui na estrada e a PRF paralisou aqui. A gente dá pra perceber daqui que tem um carro que tá em cima de um carro prancha já. Talvez capotou e alguns tá, mas o bicho tá todo estourado o carro, pô. De piscina ali, ó. Já aqui próximo à capital, Boa Vista. A gente vai passar com uma... Acho que vai dar pra ver aí. A gente vai passar com menos velocidade pra ver o que é que houve. Aí é uma Triton, né? É uma Triton. Aí ali tem o que? Uma carroça. Tu lembra que o carro ia passando com aquele caminhãozinho passando com a carrocinha? Puxando? É parecido com a carrocinha. Ou então ela que ia puxando. Tu sabia? Aí, ó. Mas isso aí tá mais pra carretinha daquele carro, tu lembra? Lembro. Daquele carro que passou pela gente, que é um caminhãozinho curto, com a carrocinha puxando, trazendo mas essa piscina. Mas tá muito longe, pô. Eu acho que era aquele carro lá que tava puxando. Ah, Triton? É.
assim, eu não vi outro carro. Só vi a carreta e o carro capotado. Acho que capotou aquele carro. Vista, vocês estão vendo aí imagens do perímetro urbano da BR-174. Muito obrigado aí para quem acompanhou a saga até o Caroeb, BR-210 até lá perto do Pará. E vamos para mais aventuras aí. Até a próxima. Até a próxima, valeu. Não esqueça de deixar o like, algum comentário. Se quiser um Uber, Carlinho. Tamo aí. Falou. Valeu. Fui.